Esse registro foi feito 2 dias atrás nos penhascos da montanha. Parece que os goblins de lá deixaram de ser uma perturbação leve e agora são capazes de destruir um posto altamente fortificado. Obrigada a todos por virem tão rápido e, doutor, obrigada por organizar este encontro. Como é que esses goblins evoluíram em tão pouco tempo de arco e flecha para tanques e armas? Onde fica a base deles? E como podemos remover a ameaça que apresentam? Temos que organizar já uma expedição para descobrir o máximo possível. Temos algum voluntário, então? Os penhascos, né? Eles ficam no território dos goblins. Posso levar vocês lá, mas não tenho certeza se consigo tirar vocês de lá. Victor. As indústrias Victor agradecem a oportunidade de fazer um teste do último modelo dos robôs de segurança. Embora a força humana, é claro, seja desejável, a expedição precisará de algo muito mais poderoso para enfrentar as armas daqueles goblins. Os armamentos de alta tecnologia desses robôs serão inestimáveis para cumprir a missão. Mais algum voluntário? Muito bem. Parece que Ryder e Victor serão nossa força expedicionária. Sim, doutor? Antes que se tome uma decisão final, gostaria de mostrar a todos uma coisinha na qual venho trabalhando. Venham! Tio! E aí, como vai? Bem, o doutor me mantém ocupado. Hã? Tenho que me aprontar. Até mais! Ótimo! Comece! Vá devagar, amiguinho. Você vai ficar bem. O que vocês estão vendo é a minha grande criação. Neck! Sabem, a base da nossa sociedade são essas relíquias. Resquícios misteriosos de uma civilização desconhecida que alimentam nossas máquinas e possibilitam nosso estilo de vida. As nossas vidas. Décadas aprendendo sobre os segredos das relíquias e sobre como torná-las conscientes. O resultado é Neck, uma criatura viva que pensa e respira.
aquelas relíquias. Como podem ver, Nerk é capaz de crescer explosivamente. Por aquele tubo. Nerk pode se energizar, absorvendo a energia das pedras solares. Quando energizado, ele pode liberar o poder das pedras solares explosivamente, como uma onda de choque enorme. Nerk, use a onda de choque para acabar com o escudo dos robôs. Como podem ver, a onda de choque pode destruir vários alvos de uma vez. Energize-se de novo com as pedras solares. Nerk também pode usar o poder das pedras solares e virar uma tempestade de relíquias. Agora, Nerk, mostre o que o seu ataque de tempestade faz com os inimigos. Como podem ver, o Nerk pode usar a energia das pedras solares para aumentar os seus já formidáveis poderes. Muito impressionante, doutor. Chama isso Nerk, estou certa? Na verdade, eu chamo a mim de Nerk. Impressionante! Parece um pouco delicado para o meu gosto. Quando formos atrás dos Goblins, vamos enfrentar desafios muito mais letais do que esses baldes de lata. Onde exatamente você quer chegar, Victor? Bom, eu trouxe alguns dos meus robôs de segurança. Se o Nerk conseguir passar por eles, então admito que pode ir na expedição. Pode ser. Que tal irmos até o jardim, onde tem mais espaço? Então, você acha que Nerk consegue? Veremos agora, não?